Bonjour Brasil, bonjour todo mundo. Mais um vídeo aqui do canal do fotógrafo brasileiro em Paris. Eu sou o Leandro Dias e eu vou mostrar para vocês agora mais uma exposição aqui do Museu do Louvre, uma exposição temporária. O nome da exposição se chama Figuras do Louco. Figuras do Louco. Vamos ver essa exposição? Eu estou curiosíssimo e eu fico muito feliz de fazer esses vídeos. De exposições que são temporárias, porque as imagens vão ficar aí para a história do canal. As exposições vão passar, mas enquanto existir o nosso canal, essas imagens vão continuar aqui. Então, são sempre muito importantes essas imagens aí que ficam para a nossa história. Vamos lá? Vem comigo! É muito interessante o aspecto da exposição, do tema da exposição, que quer retratar a visão da loucura na época da Idade Média e do Renascimento. Então, existia também vários aspectos. As pessoas loucas não quer dizer que eram pessoas doentes mentais, mas eram pessoas que eram, de certa forma, vou tentar usar uma palavra para você tentar entender. Eram pessoas mais exóticas, pessoas mais diferentes, né? Fora da casinha, né? Que a gente diria hoje. Então, existem muitas esculturas que retratam essa visão, né? Olha a fisionomia dessa mulher, que era uma virgem louca. Olha só a fisionomia. É o título que está aqui, tá, gente? Uma virgem louca. Tem também aqui, olha, esse outro sujeito, que era um sujeito tipo um louco pensador, tá vendo? A igreja na época, via essas pessoas como uma reencarnação de pessoas que renegaram a Deus. Existia essa visão negativa, né, da igreja. Aqui mais uma escultura que diz também uma virgem louca. Vamos ver mais os detalhes ali da fisionomia. Muito bem, essa é uma parte da exposição que mostra a loucura do amor, a loucura, os loucos de amor. Aqui uma cena, uma gravura que mostra um desenho, né, também, que retrata Aristóteles e Filis. Ele que era um grande pensador, um professor, mas era louco, apaixonado por essa mulher, Filis. E ele servindo de cavalo para ela. Gente, olha isso. E aqui, inclusive, tem também uma escultura em bronze dessa mesma cena, dessa representação. Aqui uma cena louca de uma fonte da juventude. É isso. Vocês podem ver aí o que que a cena mostra, né? Bom, aqui vocês estão vendo, parece uma escultura, talvez um relevo, né? Um alto-relevo. Mas sabe o que é isso? Isso tinha uma função. Esse é um porta-toalha, um porta-serviette, um porta-toalha. Muito do maluco, né? Olha isso, um casal enlouquecido ali com umas espécies de uns gnomos, sei lá. Interessante. E a toalha aqui fica apoiada aqui, tá vendo? Diferente. Aqui também. Ai, meu Deus, isso aqui é bem mesmo, né? É uma cena maluca
De um louco, o título é esse, de um louco e uma velha mulher. É. Pois é. Agora uma sala que relaciona a loucura com a morte. Olha essa escultura aqui impressionante. De um lado você vê a morte, parece uma escultura em marfim. E aí quando você vê do outro lado, olha só, vou virando, tem muita gente aqui, por isso não posso virar muito rápido. Tá ali uma mulher representada, olha. E esse quadro é impressionante porque mostra também bem essa cena da morte, olha lá. Uma lança. Impressionante. Uma cena perturbadora, vamos dizer assim, né? O casal ali sendo atacado pela morte, não se sabe exatamente o que deve ter acontecido, né? E ali é aquela cena do louco ali, tá vendo? Olha lá, o louco atrás da árvore. Assistindo a cena, como quem diz, ó, aconteceu? Paciência, né? Olha só que interessante. Acabo de encontrar um quadro que é um quadro que nós temos esse quadro na casa, na Normandia, na nossa casa. Nós compramos uma cópia desse quadro que eu achei muito interessante, porque mostra tipo como é que se diz, um falsário, né? Um enganador na época que já existia aquele golpe das bolinhas, que eu já estou acostumado a mostrar para vocês no nosso canal, e esse quadro ele representa um pouco isso. Deixa eu chegar um pouco mais perto. Depois eu quero mostrar para vocês o quadro que nós temos lá na nossa casa, bem exatamente a cópia dessa obra, né? Uma pintura que nós adquirimos no antiquário e me chamou a atenção. E agora fui surpreendido com a obra aqui no museu. Interessante, né? Esse quadro ele é dos meados do século XV. E mostra ali bem essa cena do golpe da bolinha, que já existia desde essa época. Interessante. Esse quadro é muito legal. Esse quadro é muito legal porque a gente vê assim de longe, a gente consegue observar que é um conjunto de cenas loucas. Olha só quanta coisa está acontecendo ao mesmo tempo nesse quadro. Olha isso. Prestem atenção, a gente vai passando. Parece aqueles quadros de onde está o óleo, não é? Tem um monte de coisas, um monte de personagens, um monte de figuras, de animais, de gente com cara de bicho também, olha ali. Olha só, é uma visão de toda a loucura acontecendo simultaneamente no mesmo quadro. Impressionante, gente cortando ali o pelo do carneiro e gente fazendo ali um cozido de um bicho lá. Olha lá. Meu Deus, que é isso? O outro tá batendo a cabeça ali na parede. Oh. Impressionante. Um quadro, inclusive, que tem 500 anos, gente. 500 anos de história esse quadro. Olha o sujeito ali deixando as cartas cair. E meu Deus do céu. O outro ali. Ih, o outro tá fazendo xixi lá de fora. Ai, meu Deus. Que loucura. O outro tá ali na janela. O outro tá jogando flecha para todo lado. Olha, eu ficaria aqui uma hora mostrando todos os detalhes desse quadro. Muito interessante. Olha o peixe comendo outro peixe. Olha aí. A loucura chegou até aí, ó. Ó.
pegando fogo a casa. Meu Deus, muito interessante. Gostei. Olha, a exposição é uma imersão num mundo realmente de muita loucura. É claro que você vai interpretando as cenas, você vai viajando, literalmente, porque são passagens da história que tem essas figuras, tidas como loucas e que foram sim retratadas, eternizadas nessas pinturas, nos quadros, pessoas muitas vezes incompreendidas, outras eram figuras que revolucionaram a sua era, não é? A sua época. Olha aí, que impressionante. Quantos quadros, quantas cenas. Olha aqui uma cena mostrando o rei Carlos VI e a sua amante. Então, são tantos detalhes, né? Aqui a mesma. Os mesmos personagens, ele que, olha só, uma fisionomia de enlouquecido, né? O exorcismo da loucura do rei Carlos VI. Olha que impressionante. Ali o padre fazendo o exorcismo, olha lá. E ele ali, bem agitado, a gente percebe com a mulher. Impressionante, uma cena muito forte. Aqui mais uma cena de exorcismo realizada com a Jeanne de Castilla. Impressionante ali, a gente vê ela claramente acuada, com uma fisionomia muito fechada, né? Eu não sei se eu vou encontrar aqui na exposição referências, por exemplo, também da Joana d'Arc, da Santa Joana d'Arc, que foi tida na sua época também como uma louca, que ouvia as vozes, são interpretações, é o que eu disse. Na época eram tidas como pessoas loucas, mas que eram figuras muitas vezes especialíssimas, que revolucionaram a sua época. Bom, essa parte da exposição, inclusive, é muito bonita. Tem aqui algumas gárgulas. Olha só, as gárgulas também são figuras que mostram esse lado sombrio, né? Olha que impressionante. Incrível, olha isso. E a luz bonita que está aqui, viu? Com essa exposição, essas peças gigantes aqui, né? Muito interessante. Ali algumas cenas do filme do Corcunda de Notre Dame, Quasimodo. Estão vendo lá? Justamente nessa parte onde nós estamos com as gárgulas. Olha só. As cenas desse louco mesmo que morava nas torres de Notre Dame de Paris, segundo o romance, né? Claro que era um romance, uma história do Victor Hugo. Aqui algumas roupas que representam aqueles famosos bobos da corte, lembram de como mostrado nos filmes? Também não deixavam de ser figuras loucas, né? Com certeza, exóticas, bem assim, diferentes. E que tinham o papel muitas vezes de divertir o rei, de não poderia deixar de serem lembrados aqui também. Muito bem, essa é uma das principais obras aqui da exposição, inclusive é o quadro que chama, né, para a exposição, e que representa bem, né, essa figura do louco, meio bobo da corte, meio louco, não é, ali entre aquela coisa, né, olhando entre os seus dedos, de uma forma meio tímida, mais ou menos, ao mesmo tempo misteriosa, meio, não é, enigmático ali.
muito interessante, uma visão bem, bem representada do louco nessa exposição. Olha só uma coisa curiosa, eu não sabia, esse é um quadro muito grande que tem aqui na exposição, uma pintura muito bem feita, e mostra um médico, sabe como se chamava esse médico? Dr. Pinel, e ele era o médico justamente dos doentes mentais aqui, ó. Esses eram os loucos, doentes mentais mesmo. Tinha muita gente que nessa situação representada aqui na obra, né? E eu não sabia porque os hospitais psiquiátricos têm esse nome, né? No Brasil, de Pinel. Pinel vem desse médico. Eu não sabia dessa história. Você sabia? Tá aí uma curiosidade. Muito bem, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. A exposição realmente é muito interessante. E ela vai até o dia 3 de fevereiro de 2025. Então, se você estiver passando pelo Museu do Louvre, quem sabe você não se interessa em visitar a exposição. Lembrando que ela vai te comer um pouquinho de tempo, né? Vai te consumir um pouco de tempo. Então, venha para passar o dia inteiro no museu, porque ainda tem um monte de coisa para ver no museu, né? Se não, ficaram aí as imagens da exposição para vocês, tá bom? Espero que tenham gostado, um forte abraço e até o próximo vídeo.